Você tem alguma porta, alguma janela perto de você, mesmo que ela esteja fechada? Eu quero que você faça um exercício comigo que é super legal. Eu vou fazer olhando para vocês, mas vocês podem se virar assim, ninguém vai chamar vocês de louco. Eu só quero que você jogue para fora. Joga para fora assim, ó, tudo que está te sobrecarregando, né? Joga para fora tudo que você não gostaria de ter mais de rancor, de incômodo. Vamos jogar para fora esse vírus para que não pegue mais ninguém, né? Vamos jogar para fora a tristeza, vamos jogar para fora a nossa ansiedade, vamos jogar para fora nossas mágoas. Joga tudo isso para bem longe, sente aquela vibração positiva dentro de você e levanta no final dessa live com uma energia de gratidão por você tá podendo estar aqui, por você ter um lar, né? Por você ter um copo de água para tomar, por você ter um fogão, por você ter uma geladeira, por você ter alguém do seu lado. Agradeça por tudo isso, que você vai ver que a vida fica muito mais iluminada quando você se possibilita a reconhecer coisas que às vezes a gente deixa de lado e não valoriza, tá? Gratidão demais! Foi um prazer, coraçãozinho pra vocês e até a próxima. Valeu!